Peraí. Peraí. Sai daí. Sai daí. Sai daí. Bora. Bora. Olha. Que isso? Olha. Introducing your champion. Pistols to artillery. I can do it all. Your call. This is such an honor. I'll tell you about it sometime. I'm the jump master. Follow me. Let's land here. I say we land here. Prepare for battle. Gatita, sai daí! Sai daí, gatita! Father, give me sight.
Não dá não. Vai matar. Probably because I grew a bit tired of carrying you.
Introducing your champion. Let's check out this area. I'm the jump master. If you're worse, someone else. Let's check out this way. Looks like I'm the jump master. Supply ship over there. Do we take? Enemy over there. This is what I'm talking about. Here. Best in a tight spot. I could use that. Attention. I don't see if anybody's coming in or the sky's just happy to see me. Optics here. Mid-range. You
Standard stock heal. Level 3. Everything you need. I'm the jump master. I knew it would fall to me eventually. Desperation. As jump master, I'm deciding the course of action. Landing in this area yields a high probability for success. For sudden death. Heard that. We should conduct a search right here. Attention. The champion has been eliminated. There goes the champion. I hardly knew ya.
New kill leader appointed. There's a new kill leader. Just another insect, if you ask me. Backpack here. Level 3. Rings close. Less than 30 seconds. Rings nearby. Veio gente pra cá, hein? Right, 10 seconds. Rings nearby. Get that blood pumping. The rewards in that care package could be a deciding variable. Shots. Got a barrier. Shooter's coming. Don't get in our way.
quit. This is your champion. Let's check out this way. Stay on me. I'm the jump master. Shield here. Level one. I need it. Thanks. Champion eliminated. Go there. Jump in. Thank you. Thank you. I need light ammo. Jesus do céu. Vamos lá, Bangalore, vamos lá.
us a victory. Vamos ganhar, gente. Vamos ganhar, hein? Vamos jogar pra ganhar. Vamos jogar pra ganhar, gente. Vamos jogar pra ganhar, hein? Vamos jogar pra ganhar. Calma, calma. Aqui, ó. Dropping in, hang on. Não caiu aqui, ó. Bora, parou. Parado atrás da gente. Jogou nós dois. Sai daí. Sai daí. Zero.
is your champion. Find me, and we will battle. Vamos ganhar, gente. Vamos ganhar. Vamos jogar pra ganhar. Hope you're ready. Let's do this, brothers. Não jogar em conjunto, gente, fica difícil. Se não jogar junto, já era. Vai perder toda hora. Tem que jogar juntinho todo mundo. Vai perder sempre. Se não jogar junto, vamos perder sempre. Squad fechado, senão toda vez vai ficar perdendo, toda vez a gente vai perder. Squad fechado todo mundo. Deixa like aí, gente, ajuda aí. Tô compartilhando aí, compartilha o YouTube, deixa like aí. Obrigado aí pela ajuda de vocês aí. Deixa like. Se inscreve aí. Quem se inscrever, irmãos, vou me inscrever também no canal de vocês, tá? Eu vou ver lá quem se inscreveu no meu canal. Eu vou retribuir no canal de vocês, tá bom? Deus abençoe aí. Inscrever no nosso canal aí, compartilha o YouTube aí, eu vou retribuir depois, tá bom? Vou me inscrever junto aí também. Vou deixar que eu vou retribuir. Um ajudando o outro, tamo junto. Vamos
Vamos vencer, gente. Vamos ganhar, hein? Tem um colete ali, ó, azul, ó. Ali, ó, tão ali, ó. Tá na merda ele, tá morto. Vamos matar ele. Tem outro, cuidado. Se rila, se rila. Sai fora e se rila. Pai, foi boa, gente. Boa, boa. Foi boa, boa. Jogaram bem, jogaram bem. Quem compartilha o YouTube aí, tiver compartilhando aí, se inscrever no canal, depois eu vou retribuir, tá, gente? Ajuda aí, então vamos se inscrever aí, vamos dar like. Aquele que se inscrever, dá like aí, eu vou ajudar a compartilhar, tá bom? Vou compartilhar também no canal de vocês. Se inscreve aí,
que eu vou ver lá, eu vou me inscrever no canal de vocês também, tá bom? Dá like. Eu vou me inscrever, vou dar like, vou ativar o sininho da notificação, hein, gente. Eu queria que se inscrever no meu canal. Vamos ajudar um, ajudar o outro aí. Dá like. Eu vou compartilhar depois, tá, gente? Vou me inscrever, vou dar like também. Ainda vou ativar o sininho de notificação. Pessoal do compartilha tudo aí, ó. Se inscrever aí no meu canal e depois eu vou retribuir, tá? Vou retribuir, vou dar like também. Compartilhar. Bom, um ajudando o outro aí, compartilha tudo. Inscreve lá no canal, dá like lá, também vou retribuir, tá bom, gente? Introducing your champion. You think I'm afraid of you? I blew off my own legs. Vamos vencer, gente. Vamos vencer, hein? Ó, derrubei um, caiu o outro. Ô, pai! Travou, hein, gente? O robô travou. Hein? Ajuda aí, gente. Vamos dar like, vamos compartilhar.
meu bannerzinho, já era. Não dá não, 15 segundos. Package incoming. Give me a sec. Recharging shields. Eu acho que tem gente pra cá, tá? Gente atrás de mim. Ah, tá de sacanagem.
morto, gente. Se eu tomar um tiro, já era. Tem um sangue aqui. Atrás! Close.
10 seconds. Ring's just ahead. Setting up a zip line. Off the mic. He's spotted. Giving him the chin. Spotted. Dentro da casa, abre a casa. Se inscrever aí, gente, no compartilha do YouTube aí, tá? Dá like. Aquele que se inscreveu, eu vou retribuir depois, tá bom? Também vou retribuir, vou inscrever, vou compartilhar, ainda vou ativar o sininho de notificação, tá bom? Vamos lá, vamos ajudar no outro.
new kill leader. If they're getting cocky, they're getting sloppy. Package incoming. Y'all earned this. Just watch your backs. Tem gente aqui, tem gente aqui. Tango spotted. Danger close. O cara tá lá do outro lado. Pô, é impossível, cara. O cara tá lá do outro lado, pô. Ah, não, aí não, aí não. Aí tá de sacanagem. Tá lá do outro lado.
Cara, não joga squad, gente. Aí fica difícil, gente. Compartilha aí, tá? Compartilha o YouTube aí. Inscreve no canal aí, dá seu like. Bom, que eu vou ajudar também. Vou compartilhar depois que eu ver quem compartilhou, quem se inscreveu. Escreve aí, tá bom? Que eu vou retribuir. Vou ajudar a retribuir aí no like aí. Ganhar, gente. She's always good. Colete azul aqui, ó. Got an Evo shield here, level 2. Não vivo mais eu, mas Cristo vive em mim. Nova criatura sou para o teu louvor. Não vivo mais eu, mas Cristo vive em mim. Nova criatura sou. Well done, Nick. Time to go. Rings nearby. 1 minute till close. Olha. Olha.
caution here. Increases rate of fire over time. Olha, como é que é? Escaneando aí, Bloodhouse, viu? Ultimate accelerant here. Great for a tactical advantage. Cuidado com o laser de desdemocia, tá? Replicator dropping like it's hot.
That's one sad enemy over there. Desce, cara, vem. Ah, essa fica difícil. Fica difícil, pô. Em cima. Ah, tá difícil, pô. Joga squad, o cara ganha, pô.
out some fools and be back in time for dinner. Get pork chops back. Love pork chops. Introducing your champion. Remember me, friends. I may kill you. This might be a good place to land. Vamos jogar em squad, gente. Vamos jogar pra ganhar. Okay. Vamos jogar pra ganhar essa. Enough lambing around. We drop him. Fica difícil assim. Puta merda, acabou! Chega, chega. Olha, olha. Sossega. Tito. Sossega, filho. Ela vai te machucar. Tita! Syringe here. Fica difícil assim se não jogar no squad, gente. Gente, compartilha o YouTube aí, ó. Se inscreva aí no canal. Aquele que se inscrever, eu vou retribuir, tá bom? Vou ajudar, vou retribuir também. Vou deixar ficar lá, vou retribuir. Tá bom? Escreve, dá like, compartilha. Aquele que compartilhar e se inscrever aí, ó. Ainda vou ativar o sininho de notificação. Hein? Escreve, ajuda aí, já. Aquele que se inscreve, me inscrever depois. Vou retribuir depois, hein. Dá like.
Introducing your champion. Rings nearby. This area. Tem gente aqui. Aqui dentro aqui, ó. Let's reposition here. Ah, tô aqui. Caramba!
Me relando. Caixa que eu derrubei. Só tá faltando um. Tá. Vou pegar o portal lá que tá vindo a safe. Vou pegar o portal aqui. Tá vindo a safe. Voltei, tá, gente? Tem gente aí? Ah, tá. Então vambora. Vambora. Eu sei que tinha gente. Você tá aqui embaixo. Ó, botei aqui pra tu aqui, ó. Vai sair uma devolution aqui, ó. Vê se vai vir, vai vir munição. Vai vir uma munição, não? Aí ela veio com deu. Aí, ó, vem aqui, ó. Aí, ó. Levar um negócio desse aqui, ó. Aqui na frente, ó. Pera lá, ó.
Vou lá tacar minha loot lá. Peguei. Quebrando. Bora, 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 quebrou. Costa tava quase quebrada. Para, para! É, cara! Oh, foi, mas foi boa! Bora, pô! Ah, que bom matar. Psh, olha. Olha a rebeldia. Pessoal, compartilha o YouTube aí, se quiser compartilhar aí, ó, se inscrever no canal, as pessoas que se inscreveram, eu vou retribuir depois, tá, gente? Deixa lá no comentário, olha, ó, retribuir, eu vou retribuir, tá bom? Compartilha, ativa o sininho também, eu vou ativar o sininho, ajuda aí, vamos ajudar o outro aí no compartilha o YouTube. Aí, gente, compartilhe tudo, hein?
ajudar aí, gente. Vamos compartilhar aí, compartilha o YouTube. Queria que se inscrever no canal, vou retribuir depois, tá bom? Deixa o like aí, também vou deixar o like, vou ativar o sininho de notificação. Ajuda aí que eu vou ajudar também no canal de vocês aí. Quem compartilhar, quem se inscrever, eu também vou fazer o mesmo, tá? Vai lá pro combate, né, garoto? Vambora. We should conduct a search right here. Pegou aqui o portal. Tá ali, tá ali.
dropping. Ai, que merda que eu fiz. Eu fiz merda, cara. Foi mal. Eu dei mole. Foi mal aí, eu dei mole. Foi mal. Shield here. Então em dois. Gente, se inscreve aí, ó. Compartilha o YouTube aí, ó. Inscrevendo no meu canal aí, eu vou retribuir, tá bom? Para no comentário olha, pra me retribuir, vou ativar o sininho, tá? E vou deixar lá. Vou ajudar um ou outro aí. Se benção. Ajuda aí, compartilha aí que eu vou compartilhar também e vou me inscrever também para vocês. Escreve aí, gente. Escreve aí, compartilha tudo e eu vou compartilhar também. Olha aí. Olha aí. Não. Ready up. Let's make a choice. Land here. Hold on tight. It's time to drop, shock, and rock. Não, Tietchan. Não, Tietchan. Então, obrigado. Botar você pra fora. Let's explore this way. Yep. Yeah, pull it off. Sai daí. Taken out. I like what I see. I need help. I knew you were an asset to this team. Reloading. Hostile spotted. Attention. The champion has been eliminated. Champion out. Definitely not the first squad to pass through here. New kill leader. Watch for them. They need help.
contact here. Na merda. Eu tô na merda. Mais um, tem mais um. Care package incoming. Let's get to the LZ. Here. Level two. Frag grenade here. Thermite grenade here. Picking them out with a decoy. Optics here. Evo shield here. Level three. Ah, never mind. How about this way? Sniper stock here. Level three.
Attention. New kill leader. If they're getting cocky, they're getting sloppy. Quebrei ele. Shield here.